Bom dia a todos. Meu nome é Fátima Raposo e eu trabalho no Gabinete de Imagem e Comunicação do Instituto Politécnico de Beja. Nós pedimos fazer uma apresentação e pedimos um bocadinho da aula à vossa professora, que simpaticamente aceitou, disponibilizou um bocadinho, e essencialmente para não só apresentarmos os nossos cursos, porque isto até, se vocês acederem ao site do IVBeja, têm a possibilidade de ver os cursos que nós temos lá a funcionar. Portanto, se vocês verificarem, esta é a nossa página principal. Entrando, basta pôr no browser IVBeja, é logo o primeiro link que vos aparece. E esta, depois, é a página principal do nosso site. A partir daqui, vocês têm a possibilidade de consultar toda a informação que nós temos disponível sobre a nossa formação. Nomeadamente os cursos técnicos superiores profissionais, não sei se vocês já ouviram falar, estes cursos técnicos superiores profissionais vêm a substituir os CETES. Já tinham ouvido falar nos CETES? Sim. Pronto. Os CETES já não existem, agora são os cursos técnicos superiores profissionais, que é uma forma também através da qual podem ingressar no ensino superior. Estes cursos têm duração de 2 anos. Os alunos, para ingressarem num destes cursos, basta ter o 12º ano completo. Nós temos propostos 14 cursos para iniciar o próximo ano letivo e já temos 3 a funcionar desde outubro passado. Depois, para ingressar nestes cursos, como eu estava a dizer, basta ter o ensino secundário completo. São feitas as candidaturas através do nosso site ou lá localmente. E depois, estes cursos com a duração de 2 anos, têm o segundo ano, no segundo semestre, um estágio integrado de 6 meses. Estágio esse numa instituição, numa entidade da área do curso que estão a frequentar, e têm a possibilidade depois de ingressarem diretamente na licenciatura. Para além disso, estes cursos, as disciplinas do curso que estão a fazer, podem acreditar até 50 créditos na licenciatura. O meu nome é Jerónimo, sou assistente oficial dos serviços de ação social do Politécnico de Beja. Falávamos um bocadinho sobre os bolsos de estudo. Vocês concorrerem o regime de acesso normal, devem lá colocar naquele campo da direção geral, que já mostrou ali, que são candidatos a bolsa de estudo para poder receber uma password e um número do utilizador que vos dá acesso depois de entrar novamente lá e fazer a candidatura à bolsa de estudo. Eu, como técnico, acho que vocês devem obrigatoriamente fazer a candidatura à bolsa de estudo, independentemente se acham que têm ou que não têm bolsa de estudo, e depois da análise que é feita, logo se vê se são ou não são. Em termos de Politécnico de Beja, se vocês pretenderem entrar em algum destes cursos de Politécnico de Beja, nós, para além das bolsas de estudo da Direção-Geral do Ensino Superior, estamos aqui a desenvolver algumas medidas para evitar que os alunos abandonem o ensino superior por falta de condições económicas. E para isso, nós temos as bolsas de estudo do ensino superior, que são obrigatórias, que eu acho que são obrigatórias, e temos outras que nós chamamos de bolsas de mérito social. Estas bolsas de mérito social não são mais que o aluno candidato a um determinado projeto, colabora com o Instituto Politécnico de Beja 2 horas por dia, 20 horas por semana, em determinadas atividades, na biblioteca, nos laboratórios, nas portarias, qualquer uma coisa destas, e que aquilo que o Instituto Politécnico de Beja contribui é quase o valor da propina. Por isso, estão no Politécnico de Beja a custo zero. A propina está assegurada com este tipo de bolsa de estudo ou com a bolsa de estudo da Direção-Geral, que o intervalo da bolsa de estudo da Direção-Geral do Ensino Superior vai entre os 780, que é o valor da propina, e os 4.000 euros. Por isso, entre estes 2 valores, se forem bolseiros, ficarão situados neste intervalo. Para além disso, se forem bolseiros, em termos de residência de estudantes, e nós temos 2 a funcionar no Instituto Politécnico de Beja, com previsão em setembro de abril, mais 2, estas 2 têm 120 camas cada uma, quartos duplos, 2 homens e 2 mulheres, esta é a parte que meio colega já estou aliás, espera até fazer 2 homens e 2 mulheres, com internet de graça, água quente, a roupa da cama somos nós que atribuímos, não precisam estar preocupados. A limpeza do quarto é feita 1 vez por semana. Noutros dias vocês tentam arranjar aquilo de maneira que, se for lá alguém fazer alguma eficácia surpresa, vocês conseguem um inferno, para que eles encontrem um inferno em vez de ser um quarto normal.
Olá, bom dia, como te chamas? Olá, bom dia, sou Filipa Viana. Filipa, estudas aqui na Escola de Odmira em que área? No curso de Ciências e Tecnologias. E estás a pensar a seguir para o ensino superior? Ainda estou um bocado indecisa, porque se calhar vou aderir aos cursos técnicos superiores profissionais, não é assim? Sim. Os novos cursos. E estou indecisa entre cuidados veterinários e secretariado executivo. São duas áreas muito sim, distintas. Sim, eu sei. Mas em termos depois de progressão no ensino isso superior... Isso ainda não sei, estou ainda, um bocado ainda indecisa. Ainda não sabes ainda o que não é que queres. Tiveste a assistir à nossa sessão de esclarecimentos. Tirámos algumas dúvidas que tinhas? Sim, sim. Fiquei esclarecida, foi. Olá, bom dia, como te chamas? Bom dia, chamo-me João Mira. João, estudas aqui na Escola de Odmira em que área? Ciências e Tecnologias. E estás a pensar a seguir para o ensino superior? Ainda estou indeciso, também como a minha colega, não sei se é de seguir os cursos profissionais ainda ou não, ainda tenho que ver. Mas gostavas de te formar, com certeza já pensaste o que é que gostavas de fazer no teu futuro. Gostavas de te formar em que área? Algo relacionado com o desporto ou tecnologia. Pronto. Nós estivemos a fazer uma apresentação na tua aula e falámos também da nossa oferta formativa, também temos o curso de desporto. Esclarecemos algumas dúvidas que tinhas relativas com esse ensino. Sim. Basta, ficou tudo esclarecido. Portanto, foi uma sessão esclarecedora. Sim, foi.